found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Ok, esse story vlog também já é bem antigo. Do dia 11 de julho, né? Vocês viram aí, já tem quase 2 meses. Se já não tem 2 meses, não sei que dia é hoje, deixa eu ver. Tô narrando isso no dia 7 de setembro, vamos ver quando será postado. Enfim, em julho eu basicamente fiz um curso de oncologia. Chamava... Módulo 1 desse curso, né? Que é Oncologia para Não Oncologistas. E as aulas desse curso eram todas as quintas, umas 6, 6:30, por aí. Só que eu nunca conseguia assistir ao vivo, né, quando tava tendo, porque sempre batia com o horário das palestras de anatomia que eu tava tendo, que eu também já comentei aqui várias vezes. Então, eu sempre tinha que assistir o que tinha ficado gravado da aula depois. Era isso aí que eu tava fazendo nesse dia. O tema, né, dessa aula era Introdução à Cirurgia Oncológica. Eu gostei bastante do curso, mas acabei não fazendo o módulo 2. Porque em agosto eu queria ficar só sem curso nenhum. Não que eu tivesse feito muitas coisas em relação a cursos online. Pelo menos não quanto eu queria. Mas, enfim. Bom, aí pra fazer essas anotações, eu tava usando esse caderno argolado de Egito. Ele foi um dos primeiros que minha mãe fez. Então, a capa dele, né, o tamanho dele é um pouco menor do que tá vindo agora. Então, nele, por exemplo, não cabe uma folha A4. Então, e eu ainda tinha algumas folhas de fichário, de tamanho de fichário normal, que é menor do que A4, que é o tamanho das artes luz ateliê, né, são A4, que são as que eu uso atualmente. Mas eu ainda tinha essas aí que eu usei ano passado. Tem até em vídeos de material escolar de 2019, enfim. E tinha sobrado, né, do ano passado, e tava aí sem usar também, são gramatura 90 e tal. Então eu coloquei essas folhas nesse caderno, que também é menor. E aí eu tava usando ele tanto para as anotações desse curso de oncologia, quanto para as anotações de italiano que eu tava fazendo. E essa linha dessa folha é muito escura, né? Eu tô acostumada com a folha da Archilosite, que a linha é bem cinzinha, clarinho. E aí é super de boa para escrever. Só que essa com a linha preta tava me dando agonia. Antes não dava, mas depois que eu comecei a usar com a linha clarinha, passou a me dar. Então, eu comecei a tentar escrever no meio da linha. E eu curti bastante. Ficou meio torto, né, algumas coisas, mas aí a gente releva. Inclusive, acho que eu já vou falar logo, né, o que eu tava usando pra fazer esse resumo. Resumo não, né, essa anotação da aula. Mas, enfim. Ai, cara, eu falo muito enfim, né, mil perdões. A brush que eu usei pro título foi a cor carmesim. Da Cis Dual Brush, que é, putz, melhor brush pen que existe. Tá, de repente não da melhor qualidade do mundo, porque realmente tem muitas. Mas enfim, em questão de custo-benefício, de qualidade também é muito boa. Enfim, eu adoro essa cor. Pra fazer subtítulo, eu tava usando a Pentel Free Touch pro corpo, né?
Eu tô usando a Cis Pentonic, uma caneta 07 esferográfica, que é simplesmente maravilhosa. Eu tava usando também pra fazer setinha e coisas do tipo a Zebra Sarasa, que era de uma cor parecida da Cis Dual Brush, né? Que também é uma caneta incrível, já tem resenha dela aqui. E pra marcar, né, destacar palavras importantes, o Zebra Mild Liner. Desculpa a mudança de luz, ficou mais escuro assim, é porque eu desliguei as lâmpadas do teto e tô só com a luminária acesa. Mas enfim, a minha câmera, ela acabou a bateria enquanto eu tava fazendo isso daqui, mas eu não vou assistir a aula toda hoje. Eu só assisti tipo um terço dela e aí me rendeu essas anotações aqui, que eu vou continuar amanhã. Ai, tem um mosquito. Enfim, eu vou continuar amanhã porque eu tenho coisas de anatomia pra estudar. Eu já comecei tarde, né? Então eu vou ver se eu estudo alguma coisa de anatomia agora. E amanhã eu volto pra esse de oncologia. Bom, aí eu tava planejando meu dia seguinte, né, botando a tirolice do que eu queria fazer. E eu tava usando o planner bastante nessa época que eu tava efetivamente fazendo alguma coisa. Agora faz tipo semanas que eu não escrevo nada porque eu tô só, sabe, existindo nesses últimos tempos. Mas o que em breve vai mudar, porque em agosto, nossa, de onde eu tirei isso? Daqui a uma semana, né, dia 14 de setembro, começam as minhas aulas de faculdade do primeiro período, né? Online, claro, né? Mas... é. Ok, aí já é o dia seguinte, domingo, dia 12 de julho. Também comecei tarde nesse dia. Eu tava pegando imagens de plexo lombo-sacral pra minha anotação. Então eu peguei no Google, joguei no Word, deixei do jeito que eu queria. Imprimi, cortei tudo pra poder colar no meu caderno, né? Eu já expliquei em outros vídeos, né? Que eu gosto bastante de ter as imagens ali. E também já falei melhor sobre as minhas anotações das palestras, sobre passar limpo, tudo e tal, no story blog, que eu vou deixar linkado aqui embaixo também. Então, basicamente, eu tava aí com essa anotação pra passar limpo de uma palestra de anatomia que a gente teve, que foi sobre o plexo lombo-sacral. E aí eu tiro foto, né, de todos os slides, porque não disponibilizam um slide pra gente. Então, enquanto eu tô assistindo a aula, eu vou tirando foto de todo o slide que aparece e vou fazendo anotações extras em uma outra folha, que no caso é essa que tá aí do lado. Nessa aula teve pouquinha anotação, mas geralmente eu faço uma folha frente e verso. Tudo de lápis e correndo mesmo, porque é o que fica melhor, né? Só que, putz, fica muito enrolado pra eu poder estudar pra ali depois. Então, passar limpo pra mim é a melhor opção. Então, eu tô ali com o meu celular do lado, com todos os slides. E aí, eu basicamente copio no caderno que tá no slide. E usando o método Cornell, eu coloco na coluna da esquerda informações extras que foram faladas, né, pelos professores, mas não estavam escritos, que é o que fica na minha folhinha. Então, é basicamente, é isso.
sei como é que vai ser essa questão de anotação de sala quando as aulas realmente começarem, né? Até porque a gente não faz ideia de como vai ser, assim. Passaram algumas informações pra gente dos modelos de aula de síncrono e assíncrono e, enfim, seguir os horários que seriam nas aulas presenciais, mas tudo fica a critério do professor das disciplinas, então a gente realmente não sabe como vai ser. Mas aí eu tô pensando em trazer meio que um vlog, um ser vlog, não sei, de primeiros dias de aula pra ir vendo, né, e falando como que tá sendo. E pra anatomia, pelo menos, eu gostei muito da gente ter essas palestras. Os nossos professores de anatomia deram palestras abril, maio, junho e julho. E a gente conseguiu ver basicamente todo o conteúdo que a gente realmente vai ver. Nessas palestras a gente viu por regiões, então, por exemplo, a gente via braço e aí era os músculos, os nervos, as artérias, enfim, os vasos e os ossos do braço. E aí numa outra aula a gente via antebraço com músculo, vaso, nervo e osso do antebraço. E aí, pelo que eu entendi, a diferença é que a gente vai, ao invés de fazer assim, vai estudar primeiro todos os ossos do membro superior, depois todos os músculos, em aulas diferentes. Mas, basicamente, o conteúdo vai ser o mesmo, pelo que os professores falaram. Então, meio que foi um grande adianto pra gente ter essas palestras, né? E eu aqui tô com tudo anotado. Eu queria, em agosto, ter estudado aprofundadamente tudo que eu vi de anatomia. Até dava tempo, só que eu fui me boicotando e eu acabei não conseguindo ver quase nada que eu queria nesse mês. Eu vou tentar dar uma corridinha agora no início dessa semana para pelo menos rever algumas coisas e ter algo mais assim fresco na cabeça. Mas fiquei realmente bem, bem feliz com essas palestras, bem animada. Com a parte que eu tive antes de cálculo, nem tanto, mas eu também fiquei feliz que pelo menos agora eu já sei mais ou menos o conteúdo e vai ser bem mais fácil, entre aspas, quando começar. E vamos de mais planejamento. Bom, eu geralmente não funciono só com to-do lists diárias. Eu preciso fazer uma to-do list geralzona com tudo que eu tenho pendente ou coisas do tipo. E aí depois ir destrinchando isso em dias, mas não tudo de uma vez. Então, por exemplo, aí eu tinha anotado no post-it tudo que eu tinha que fazer. Então, eu peguei algumas coisas que eu achava que dava pra fazer na segunda, e aí no domingo coloquei pra fazer na segunda. Mas, geralmente, não funciona assim só com planejamento diário. Mas, to-do lists são a minha religião.
Bom, isso aí já era no outro dia, na segunda-feira. E aí eu vou só basicamente mostrar rapidinho como é que eu faço pra pegar as imagens. Eu ia fazer, passar limpo uma anotação de fêmur e músculos da coxa. Então eu tava aí entrando na internet pra ver uma foto de fêmur que fosse minimamente igual ou parecida à que tinha no slide. Então eu copiei da internet, colei, fui no Word, fui em formatar imagem, cortei, né, porque não precisa ter tudo aquilo. E aí, em formatar a imagem mesmo, fui em remover plano de fundo. E aí você consegue, bom, e, logicamente, remover o plano de fundo da imagem. E aí só diminuir o tamanho pro tamanho que eu ia colocar, né, na minha folha. Então, para todo mundo que pergunta, né, como é que eu faço para pegar as imagens de que eu uso nas anotações, é assim mesmo, bem coisa bem simples mesmo. Comecei a grifar o livro texto de anatomia. O tópico em questão era ossos do quadril, né? E aí eu tava usando os marca-textos Pilot Friction, da Pilot, né? Mas eu confesso que eu não gostei muito deles, eu acho que eu não recomendo. Não gostei do jeito que fica, como... do jeito que fica quando apaga, né? Ah, apareceu meu celular aí. Eu tava colocando um temporizador de 50 minutos... Eu acho que eu funciono melhor. Assim, esse é o jeito, acho que, perfeito pra eu estudar. Com musiquinha calminha, tocando, mas cuidado se você tiver com sono, porque você pode acabar dormindo. Eu vou tentar começar a escutar lo-fi também. Eu nunca parei pra escutar lo-fi estudando. Vamos ver se funciona. Mas, enfim, não era isso, né? Eu acho que, assim, o ambiente, assim, o momento perfeito pra eu estudar é quando tem essas musiquinhas no fundo. E eu vendo o tempo na minha frente com a internet desligada, com tudo desligado. E demorou pra eu ver que era esse jeito que rendia mais. Mas acho que é principalmente porque eu tinha um ritmo muito bom de estudo no terceiro ano. Só que, mano, ficar esse tempo todo em casa acabou com todo esse ritmo que eu tinha antes, tipo... Podia ter 500 mil pessoas falando ao mesmo tempo. Podia estar na praça de alimentação do shopping. Que eu conseguia ficar muito concentrada estudando e ali focada no que eu tava lendo e tal. Só que agora... Agora qualquer coisinha me tira do foco, sabe? E tem sido bem difícil estudar, assim. Cara, eu tive até que adicionar esses outros takes aí. Que estavam perdidos na câmera. Porque eu penso assim, ah, mano, não tenho muita coisa pra falar. Não sei direito o que eu vou falar nesse ser vlog, então vou colocar mais música do que narração, porque tô sem coisa pra falar, e aí eu começo a falar e eu não consigo mais parar. E aí quando eu percebi já tinha acabado o vídeo e eu continuei falando, então adicionei esses takes aí, deu pintando o Nether. Inclusive não gostei, eu odiei essa caveirinha que ficou roxa e rosa, mas eu juro que os ossos em volta ficaram bonitos. Pena que não aparece nesse vídeo, porque... não sei porque eu não filmei essa parte, mas juro que os ossos em volta ficaram lindos as cores, mas não ornou esse esqueleto roxo e rosa. Nossa, olha que coincidência, acabei de perceber. Esse take aí, ele é do dia... não sei exatamente de que dia, mas é do meio de agosto. Eu tô com exatamente a mesma blusa e o mesmo casaco do primeiro dia desse vlog. Cara, foi mal, eu sei que eu dou umas sumidas, assim, fico um tempo sem postar. E aí, o negócio que eu gravo em julho, só vou postar em setembro. E coisas do tipo, mas é porque, sei lá, mano, tinha ficado bem... tô ainda, né, um pouco desanimada nessa quarentena, sabe? Eu espero que isso... mude de alguma forma com o início das aulas, mas
realmente bateu aquele desânimo, sabe? Acho que... Nossa, todo mundo ficou pelo menos um pouco desanimado, vai. Tomara que esse início das aulas faça eu me sentir útil de novo. Eu prometo que eu vou tentar ser mais ativa aqui, trazer mais conteúdo. Eu tô com mais ideias já de vídeo também. Porque agora eu tenho Wi-Fi de novo. Eu tava sem Wi-Fi desde março. E aí agora eu tenho Wi-Fi de novo. Vai facilitar pra subir os vídeos e tal. Porque eu tava sobrevivendo com pacote de dados do celular há meses. Então, assim, deixem sugestões aqui embaixo também de alguma coisa que vocês queiram ver. Tanto de vídeo quanto de assuntos que eu possa falar em ser vlogs ou coisa do tipo. Então, acho que era isso. Esse vídeo tá chegando no fim já, então espero que compense a falta de vídeos aqui. Eu ainda tenho alguns dois que estão prontos pra postar também, então vai vir mais, relaxa. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Sabe se vocês ainda não são inscritos e acharam de alguma forma que vale a pena. Se inscrevam aí. E é isso.